2. Não pra mim. Cara, dá pra fazer sim. Plan your shots carefully. Zaza's likely to run if you miss. Coisa de amador, mas dá pra fazer. Well, not before Zaza is dead at least. A gente fica meio amadorzão. Era fácil de amador mesmo, aí começa a pegar público, aí depois ficar rico, aí depois computador, vai tomando cu. Rapaz, olha, velho. 20 conquistas alcançadas no Construction Simulator. CS não tem uma conquista. Corsa, nenhuma Don't let the bastard. I'm on it. Alert. Alerting nearby sectors. Search from cover. Out. Insurgents sent star. Echo 2 to HQ. We have him. Awaiting permission for mortar fire. Clear. Materiais inteligentes que vêm nos veículos. Estamos fazendo isso primeiro com os veículos soviéticos. E nós achamos que os resultados são muito incríveis. Era uma melhorada no 3D. Ô louco, velho. Caramba. E o gráfico do bagulho? Base, tango somewhere in Delta 4. Preparing mortars. Over. O podre assim tá com gráfico bosta. The target's in the wind. Me encomenda lá do coisa. Chegou no correio lá da. Você abriu o coisa aí. Mas era tijolo baiano? Tijolão baiano?
Vou abrir lá. Não sei quando é que eu... Um celular lá, um celular de 20 reais. É, tinha uma caixinha vazia de... Caixinha de SSD. Deitado no elevador.